Ready? Nas costas, Pedro. A 17, marca ele. Vira! Bora de novo. Boa! Isso. Vai lá. As costas! Vai entrando. Passar. Boa! Pai do Carlos. As costas! Vai de bola! Vai do outro lado! Parece aqui! Vai ver, Pedro! Deixa! Vamos pro jogo, Caio! Boa! Tá voltando? Isso! Boa! Boa! Chega! Bora! Mais uma, mano.